Oferecimento Santa Márcia Benefícios, cuidando de você e da sua família. Santo André decidiu centralizar a Secretaria de Saúde em uma nova sede na Rua Catequese. Essa é a primeira vez em 21 anos que a pasta terá toda a equipe trabalhando no mesmo local. A base do SAMU também será por lá, mas em uma parte anexa ao prédio. A antiga sede da pasta era na Rua 1º de Maio e o prédio foi construído em 1940. Foi o primeiro edifício da cidade com elevador. No novo local, que tem 3.338 metros quadrados, vão trabalhar 280 pessoas. O aluguel do espaço será de R$130 mil. E vale lembrar que por lá não serão realizados atendimento ao público. Oferecimento Santa Márcia Benefícios, cuidando de você e da sua família.